Mateo. Acertar. Nice, dude. Bora, bora. Foi. Matei um. Nice! Falta o salto. Ele tá puxando. Ei! Ficaste com 10, ficaste com 10, putz! Oi? Thanks. Wow. Foi? Mateo. Nice, dude. Estes caras eram bons, foda-se. Headshot, morreu.
on my side. Is it not there? 1v1. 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 That's 1v1. Yeah, just kill him. What is going on? Nice. I'm lagging. Oh, that guy killing with our team. I had to save this guy's team. I edited the floor and then two guys on me. Fuck, man. Why does a shotgun only do like 130 now? Yeah. Nice. Oh, trash. No consigo. Hey guys. Matou o gajo. Ok, esquece. Até mais. Cara, boa. Nem para minha cara que é para sair. Outro gajo que matou. Mas é que as não tem eles. Não deve ter shields. Tinha minis, mas já não tinha perdido. Sound. Eu não sei se ele está aqui dentro. Não, está dentro do chat. Não, espera. Eu disse que ele estava aqui dentro. Again, the headshot like this. E assim bloqueaste na vista. Falhei. Vá. Não. Mataste? Oh, I have no meds. Wow. I have no meds, guys. Help me. I hit him. Sim.